O Chevette é um carro gostoso de dirigir, bastante ágil. Jornal do Brasil. Torque, direção, suspensão, estabilidade, motor e câmbio são pontos de destaque no Chevette. O Globo. O Chevette é um veículo de baixo custo e de operação econômica, adaptando-se às condições de ruas e estradas brasileiras. Ele é o carro do ano. Audi Sport. Em termos de estrutura, ele é o carro nacional mais atualizado. Quem tem prazer em dirigir vai gostar do Chevette. Fato Rosa. A crítica especializada testou o Chevette. Você deve fazer o mesmo. Chevette, você está precisando dirigir o carro.